Bom dia, meus amores! Acabei de finalizar um vídeo e já vou começar outro. E hoje eu vou gravar o dia inteirinho pra vocês. Estava aqui fazendo a minha lição, estudando a minha lição. E bora lá! Hoje eu não vou prometer nada, gente. Já tem mais de uma semana, eu acho, que eu estou aqui falando que vou lavar a janela, vou lavar a janela, vou lavar a janela e não lavo janela nenhuma. Então hoje eu não vou falar nem o que eu vou fazer. Chega no fim do dia, aí eu vou mostrar pra vocês o que eu consegui fazer. Arrumei a cama, toda arrumadinha. Quarto já ok. Eu preciso organizar isso aqui. Eu abri a janela, gente, porque vocês viram, ontem choveu o dia inteiro. E aí eu deixava ela aberta, só que colocava essa parte aqui do vidro, né? Tá vendo? É, mas, né, eu precisei abrir hoje pra entrar um solzinho, pra não ficar abafado, pra não ficar cheirando mofo, né? Sei lá. E aí, eu já tô ficando rouca já, minha garganta não tá boa, gente. E abri aqui também, porque daqui a pouco eu vou estender roupa, né? Aquelas roupas lá vão demorar um pouquinho, mas eu já abri pra dar uma arejada aqui. Vou tirar esses tapetes, organizar a sala, lavar essa louça de ontem. Ai, tentei lavar a louça ontem à noite, mas, gente, eu não sou ninguém de noite. Colocar essas plantinhas para fora, para tomar um solzinho. E daí já vai estar quase é o serviço todo. Vocês viram que tem pouquinha roupa para lavar hoje? Eu não sei que milagre, né? É, eu ia tirar a roupa de cama hoje, mas eu vou deixar pra tirar sexta-feira. Porque aí sexta-feira eu já coloco uma coisa limpinha, já... Hoje eu preciso trocar o tapete da sala e da cozinha, porque aqui suja bastante. Vocês me deram uma dica maravilhosa de colocar aquelas cobrinhas, sabe? Embaixo da porta da frente e a porta de trás. Eu vou comprar. Eu já tava com essa ideia, já tava com essa intenção já. E eu vou comprar, porque a gente vai ser uma mão na roda, porque entra muito pó aqui. Pode estar chovendo, pode estar seco, pelo que eu percebi aqui, entra muito pó. Não tem muro, por conta disso também, e porque não tem grama restante do quintal. E é isso, me acompanha aí. How we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's go for it now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you. I'm not easy, I drag you out your mind. And there
There are days I hate you, but baby, you're still mine. And I have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the... Já varri a casa. Casa tá toda varridinha. Lavei a louça. Vou deixar a louça aqui escorrendo. Enquanto isso, eu vou passar um pano na casa. Já coloquei os tapetes. Esse eu gosto de pôr aqui, gente, porque ele é simples e combina com o meu sofá. É que aqui na câmera dá uma diferença, mas pessoalmente não, fica bem legal. Aqui, o banheiro, o tapete do banheiro, por incrível que pareça, tá bem limpinho mesmo. Então eu vou trocar só quando eu lavar, vai ser no caso amanhã. Amanhã eu lavo o banheiro, que amanhã é sexta-feira. E coloquei esse aqui, que é de florzinha, ó, aquela plaquinha de acrílico, gente, não sai, eu bato na máquina, vocês sabem, lá no Instagram eu mostro pra vocês que eu coloco na pesada, né? Aí ainda tá secando as louças, eu vou, agora sim, querida, eu vou lavar as janelas por dentro, vou deixar pra lavar por fora, se eu tiver um tempo hoje à tarde... E se tiver sol, né? Porque tá um tempo assim de que vai chover ainda. Vamos ver. Olha lá minhas meninas tomando um solzinho. Daqui a pouco, quando começar o sol ficar um pouco mais forte, eu já pego elas de volta. Já limpei a porta e essa janela aqui, eu limpei por dentro e por fora. Mas por fora realmente tá precisando de jogar uma água. Mas ficou limpinha, né? Aí aqui também, limpei também os vidros dela, tudinho. Ficava faltando pra fora também. E aqui também, ó, chega tá brilhando o negócio. Aí lá, ó, quando eu for lá pra fora, né, que eu preciso rastelar aquilo lá, só que eu tô esperando o tempo melhorar, preciso rastelar o quintal, aí a hora que eu rastelar, eu vou jogando água depois. Ali na cozinha também limpei, passei aqui por dentro, aqui a sala, a porta também, mas tá vendo, ó, lá fora, ó. Precisa lavar. Essa porta que eu não passei nada por fora. Então precisa lavar. Eu quero jogar água mesmo. As louças já secaram. Eu vou guardar e já vou começar meu almoço. As roupas é só isso aqui, é que a toalha tá na frente, mas ó, só. Agora eu vou lavar a louça, gente, eu fiz meu almoço e nem mostrei pra vocês, tava na correria. Antônio acabou de chegar, a moto dele, ele lá.
Vamos almoçar, né? Vamos dar uma passeadinha. Eu vou lavar essa louça e varrer a casa, tentar jogar água na janela enquanto ele come e tomar banho. Vamos ver se eu consigo. Essa daqui eu não lavei, não. Eu limpei aquela hora, ela ficou limpinha. Agora, essa janela eu lavei. Ó, tem até água aqui embaixo. Essa daqui também. Agora sim, parece estar limpo. E as outras lá de trás. Que é essa daqui do banheiro. E essa daqui que é do meu quarto. Ó lá. Tá tudo limpinho. E, gente, não, eu não vou lavar toda semana, não, tá? Quando eu falo assim, é só manutenção. Tipo, o vidro, sabe? Que é o que suja mais. E aqui eu vou ter que limpar sempre, sempre mesmo. Oi? É? Aqui eu vou ter que limpar sempre, sempre mesmo. Tchau. Antônio e suas Coca-Cola. É aquela lá, ó, porque ela fica perto do fogão. Aí eu frito muita coisa, eu uso muita fritura. E aí eu não lavei lá por fora, porque amanhã é dia de lavar a lavanderia. Porque hoje eu tô lavando roupa, né? Aí amanhã eu já lavo a lavanderia, lavo a porta por fora e a janela por fora. Porque aqui por dentro também já passei um paninho. Esperar a louça secar. Esperar ele lavar a loucinha dele. Pra gente dar um rolê na cidade, tomar açaí. O quê? Como você ousa em querer me tirar de casa pra não tomar açaí? Gripada ainda, né? É, eu também tô. É, mas açaí é bom, sabia? A imunidade fica alta. Não sei, não. Eu ia varrer casa, mas tá limpinha, não tá? Então eu vou descansar. Mas eu passei pano hoje já. É? Uhum. Mas você passou? Obrigada. Eu tinha sujado com a moto aqui. É, porque a moto dorme aqui dentro e não fica lá fora, não. Não tem garagem ainda. A bicicleta, vocês falaram pra eu tirar dali. Eu tirei, mas não foi por conta disso, não. Vocês falaram assim, já cuidado dessa janela, essa bicicleta. Algum vizinho pode roubar. É, mas assim, quando eu tô aqui, tipo assim, eu tô estendendo roupa, fica aberta ali. Aí quando eu saio daqui, já não tô usando mais aqui, eu fecho, tá vendo? Que lá tá fechada, ó. Tá vendo? Só tá no vidro. Coloquei ali porque eu tinha que limpar a janela por dentro. E é isso. E meu cacto tá lá fora, tá vendo? Ó. E as cachorrinhas aqui e a casinha delas ali. Saiu o negócio dali da casinha? O quê? O... Agora? Aham. Não, mano. Você, eu achei que foi você que colocou pra cima. Não. Tá pra cima. Tá pra cima. Mas ali dá dela ficar ali, gente. Agora a gente arruma. É, ah, o meu cacto tá lá. Vocês falaram assim, Jaque, pelo amor de Deus, coloca esse cacto lá ali, aqui, ó. Mas ele tava aqui, gente. E aqui molha. Aí eu coloquei lá, não vou deixar ele lá no sol um pouquinho, porque ele tá muito úmido. E aí cacto não gosta de muita água, né? E as outras plantinhas eu já coloquei pra dentro. Essa não é o lugar dela aqui, o lugar é aqui. Só que aí como tá a louça ali, eu coloquei aqui. Aí essa daqui é o lugar dela mesmo. Ali tem outra. E no banheiro já tem outra. Ó, oh, Antônio, tá organizando as coisas também. Obrigada. A mão da faxineira agradece. Olha, você viu que eu coloquei o meu short? Uhum, eu vi mesmo. Ele fechou. Antônio preenchendo o negócio de Natal pra ver se a gente ganha. Esse ano não tem carro, é o quê? 50 mil. Ó, tá bom. 50 mil, primeiro lugar, segundo lugar, 10 mil.
Terceiro lugar, 5 mil. Quarto lugar. Primeiro lugar, 20, 10, 5, 5 e um monte de 2. Um monte de quê? De 2. De 2 o quê? 2 mil. Monte? É um monte, né? É. Quinto a nono, 2 mil. Uhum. Que massa. Só que tem que estar lá no dia, gente. Isso aqui demora. Você vai? É a vida. Você vai? Ah, eu acho que sim. Que nós compramos, gente? Não vamos fazer compra, não. Fui dar um rolezinho. Aí, tipo assim, fui... O Antônio falou assim, eu falei pro Antônio, acabou de sobrar em pau. Aí ele falou, ah, tá, a hora que eu chegar de serviço eu vou lá comprar. Não, chegar não, a hora que eu sair de serviço eu já passo lá pra comprar. Aí eu falei assim, não, eu vou com você, eu quero sair um pouquinho. Aí ele me levou, aí compramos um Rexona e também eu queria bastante, eu não tenho aqui em casa, eita. Eu queria, é base, né? Aqui tá falando seda base. Vamos ver como que é a cor dessa base aqui. Tem uma base mais clarinha, tem uma transparente. Vou ver. Aqui eu quero passar. Eu pintei minha unha do pé, mas eu não gostei, não. Ficou. Eu não quero mais assim. Eu quero uma cor meio transparente, digamos assim. Não me importa se essa daqui ficar um pouco mais assim, puxado pro branco. Não me importo, não. E aí, vocês que não me seguem lá no Instagram, por favor, vão lá, viu? Que vocês estão perdendo muita coisa. É conteúdo diferente que eu posto lá. O que que eu posto lá? Eu posto dicas de casa, exemplo, do que eu tô fazendo aqui. Exemplo, aquilo ali, ó, eu postei lá. A minha cortina, como que eu coloquei ali, eu postei lá. Eu vou envelopar isso aqui, eu vou postar lá. Olha aí, a minha plantinha. Postei lá. Então, tem muita coisa. E um quadro novo que eu estou fazendo lá é Achadinhos. Que é rodando aqui a minha cidade, procurando algumas coisas de Natal, né? Porque tá em época de Natal. E aí vocês vão me indicando as lojas e eu vou atrás. Hoje mesmo, nós fomos lá na Americanas. Só que daí, lá na Americanas, aqui da minha cidade, vocês acreditam que não tem nada de Natal? Pra não falar que não tem nada, só tinha duas árvores de Natal. Duas, gente, duas. Aí, pra não sair com a mão abanando, tinha sobrado 10 real. 10 não, acho que 17. Aí o Antônio falou assim, você quer alguma coisa? Eu falei, quero. Chocolate. E aí a gente compra isso aqui pra... Quando tá com vontade de comer algum doce, vai lá, pega um pedacinho e come. Gente, eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Vou agora descansar, tomar um banho e curtir o restante do dia. Ó, um beijo no seu coração. Não esqueça, se você chegou até aqui e ainda não se inscreveu, ainda dá tempo. Já se inscreve, porque senão você perde o meu canal e aí você fica procurando e não acha. Então já se inscreve, ativa o sininho para todo vídeo que eu postar aparecer aqui. E aproveita que eu tô te fazendo companhia todos os dias e vem fazer companhia aqui para mim também. Beijão, até o próximo vídeo.